No vídeo de hoje, como vocês puderam ler aqui embaixo, eu vim mostrar o que tem de novo no meu apartamento. Pra quem chegou agora no canal, eu e meu namorado compramos um apartamento porque futuramente a gente pretende casar, hein? Faz um ano que compramos o apartamento e agora estamos mobiliando, decorando, enfim, fazendo as coisas aos poucos. Então, nesse vídeo eu vou mostrar o que tem de novo. Não é muita coisa, assim, muito, né? É algumas coisas que mudaram. É bem rapidinho a atualização aí pra vocês. Eu espero que vocês gostem. Se você quiser continuar assistindo, é só vem comigo. Primeiro vamos começar com a cozinha. E aí aqui na cozinha o que teve de mudança foi a chegada da geladeira, que não tinha geladeira. Aí chegou o fogão também. E meu pai colocou o micro-ondas aqui em cima. E a cozinha já tá praticamente montada. O que falta na lavanderia é só a máquina de lavar roupa, a lave seca, né? Se a Electrolux quiser dar pra gente, a gente aceita, porque é tudo da Electrolux aqui. Então a gente resolveu comprar de uma marca só pra não ter briga de marca. Mas se a Electrolux quiser dar uma lave seca pra gente, a gente aceita. Na cozinha foi isso de mudança que teve, e agora a gente vai pra sala. Bom, aqui na sala o que teve de mudança foi o pé da mesa, que era diferente. Se você não acompanhou o último vlog, corre lá pra conferir e ver o pé da mesa como é que era. A gente resolveu mudar porque a mesa balançava, a gente encostava assim, a mesa ficava balançando. Resolvemos comprar uma de madeira, mais reforçada. E aqui na sala o que teve de mudança foi a cortina. Eu troquei a cortina porque a outra estava curta, e aí a outra era curta, e colocamos também ventilador, por enquanto, pois mais pra frente vamos colocar ar-condicionado. E também colocamos tapete. Dá pra fazer boneco de neve no tapete, né? No quarto do casal não teve nada de mudança. Por enquanto está vazio. Estamos procurando uma cama, né? No banheiro, o que teve de mudança era pouca coisa. Colocou os negocinhos de toalha aí, os pendurador de toalha aqui e aqui. E lá no box colocou uma prateleira pra colocar sabonete, shampoo, essas coisas bem básico e simples. E colocou também um braguetinho de porta papel higiênico. E neste quarto, o que teve de mudança? Ah, no outro quarto a gente colocou ventilador também, mas pra frente também vamos colocar ar-condicionado. E aqui nesse quarto colocamos ventilador e precisamos fazer uma manutenção aqui, passar uma massa corrida, fazer uma pintura, porque fez essa ligação aí. E colocou também uma cortina blackout lá. E aqui nesse quarto eu vou mostrar as mudanças, mas vocês vão conferir nos próximos vídeos. Então foi isso o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Como vocês viram aí, teve algumas mudanças, alguns eletrodomésticos que chegaram. E faltam alguns outros também, como máquina de lavar roupa, televisão, enfim. Essas coisas básicas que a gente vai comprando aos poucos. Se você gostou do vídeo, clique em gostei pra eu saber que vocês gostaram realmente desse vídeo, pra eu trazer várias outras atualizações que a gente for fazendo. Se você é novo ou nova por aqui, se inscreva nesse botãozinho vermelho que vai aparecer agora. Ó, então se inscreve aí pra receber os próximos vídeos, as próximas novidades que estão por vir aqui no canal. Me sigam nas redes sociais, que é no Instagram e no Snapchat. Eu posto várias coisas por lá. Eu posto mais no Instagram, então me segue lá no Instagram pra saber o que eu tô fazendo. Quando eu não estou aqui no YouTube, eu tô lá no Instagram respondendo vocês e postando várias fotos. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Uau!